Que fala, nossa, você tem 13 anos e assiste desenho ainda? Eu falei assim, meu querido, minha bisavó morreu com 87 anos. E ele disse, assistindo desenho? Não, sem se meter na vida dos outros, que nem você fica fazendo, e você devia ter cuidado mais da sua vida. Ah,